bon de botar bonoit for mor pais cidade de kuna vivi nyamantenya de ginendade nyamantenya dermondade ngaten ke ben lepa bim bataya pir tempo mfalambo na sinta pera poja kinkine entra kinki ka entra no kiki bin oja ipo de kumpanya kumpanya si eki tene tempo libre mami filinto en quanto saldo ten na bin na rede social pambim papia pambim papia nta sinti orgulho de DSP nta sinti orgulho de engenheiro Domingos Simões Pereira ora com cusa cabali se cabali gente cata pega se traz é tá desprezar se conjunto de cabalidos pega trade Simões Pereira se mancar a quebra culpar de Simões Pereira não dá bem punta anta final que é que gente me sina gine é me se fazer política ou é odiando pecador. Est-ce que tu as bien punta? Ora que tu as bu cabeça de político sang, bu cola só tirar de alguém. Se tirar para ele, põe para ele, bobaila. E tirar para ele, põe para ele, bobaila. Afinal, o que é que bu miste? O está na perseguir ou o miste para o país desenvolver? Ora que Simões Pereira, engenheiro Simões Pereira, ele filho de Guiné, coisa aconteceu que se armou. Tirando como ele presidente da Assembleia Nacional Popular, e tem por direito de papia naquele sentido. Não é agora que o problema está. Para ver papia na Facebook, e cadê de papia? E tem que bater cinta, hora que o pecador solta de hoje e cala. Gente está contente. Gente na salta, instituição de Estado, para Simões Pereira cala, logo está se ver como ele filho digno de Guiné, que ele é cabardade. E tem esse boca. E tem essa formação, e na face política, para desenvolver o país. Então, nenhum de ser irmão, quando passa problema, pensa em ter que calar. E mostrando não como, ele é o único pecador preparado para desenvolver Guiné-Bissau. Apesar de um dia que a gente se amontou, porque arrancar de montanha, mostrar logo ser como é a montanha, é cobarde. E tem que ser um único Simões Pereira que na cozinha, e ferga, e serve. Para comida por esse bico como e gostoso. Alô, não pensava como é tem aliados gente que indiana daquela. Que hora que ele faz lenha, outro está na. Faz finca comida. Outros na ferga, outros na coja arroz, outros na escama peixe, para comida poder estar direito para a gente comer. Até a final, vou mostrar como a voz bota cinta no som, para pegar ali e buscar lenha, se carvão e pegando fogo, e ferga caçalora e finca, e põe arroz e cozido para vou comer. Essa que vou mostrar é preciso momento. E que aquele capô não pega boa trás. Se boa já mbin lintanga a babos kuma. Indianta que gente sang, gente honesto, e pabia kuma, boa estana na fileira de DSP. A os nga mungana bim pabim critica governo. Por quê? A boa esquecibi, que capô e boa está em silêncio, até a os que boa kumzena tira, comunicado. Governo ainda provoca tira aquela. Que ele aliança de coligação para ter arrancar que tira aquela que com hoje que tem acesso à lei na bem ainda para dito movimento de bandidos porque vou estar mostrando claramente como é movimento que bona queria assim e movimentos de bandido vou ter movimento RGB. Que está falando? Movimento RGB, movimento Bafata.
RGB no movement ba fatanos kuma propo kantende na kuma ko no medes ki bon movement a même pour caractériser movement RGB dos bandidos ki outro movement alternance démocratique que ta fala madem Z29 urna ke fincado camaradas itera bobo ficha de ki bo arramasa ki fe dura sin patona mas l'astral la praça de Bissau. Na binginda pa RGB ku turbo manobras ke bo fasi patu ji pe ya itera ranka pe ya izase porque pe ya izase ke bo ga misima pe participa na eleison bo ka tene saida e ba ye ganye eleison bo kontina mas ki bo karas me rosto porque bo ka tene rosto inteiro bo sukuru bom montrus bona baripaja boca puri fasi política bona fasi política de baripaja de cobardia porque boca os ataca quem que na dana no país que bom leituras que botam fasi licenciaturas que botene doutoramento que botene boca vale nada que bom doutoramento tudo e fasi parte de montrundade de baripaja és que bona mostra anda conferência de imprensa que bom promover. E para o problema que passa no país ou e contra a DSP? A voz própria ali, boca se bi, como a gente vai para o Supremo Tribunal. O que é papel naquele assunto? Porque vou cobrar, vou montar os fogo do mundo tudo. Vou montar os. Vou virar, virar tudo. Só conversa que não o presidente rege. Il réagit contre ce qui passe dans le pays. Que les facteurs de Bopega pour promouvoir la conférence de presse. A Bobona Dourou, non. Dourou est un entrabos pour que Boka Sang. Boka Sang. Hommes de meilleur tigel, barrigade de meilleur. Boka Balinada, a minta sinti peine de pecadour sous ma bosse. Or, comment faire? Partir que Bona leader. E pena de ter homens como pecadores que não têm filhos e dinheiro. Bo coldados, bo saindo na praça de Bissau. Minjor na Salvador Chongoba, minha tio. Na que partido? Afinal, bo com essa calura, com a política, com a ênfase. É Deus. E pena... Ora que não, já vos. Assim. Muita pena. Muita pena. Ora que não, já vos. Como a vos e homens que estão a fazer política. Canto eleitoral que vou tirar. Canto eleitoral que vou tirar. O boca participava na eleição. A voz bota na cara de bem sinta perante a câmara para mim falar com uma conferência de imprensa. A voz, boa ujo, óculos de madeira que eu vou pôr. Porque engana bem punta se você eu não sabia como um pouco bem ferir sensibilidade do outro pecador. Óculos de madeira que eu vou pôr. A voz como homem, homens. É como anda a mim mais gostar de andar que minjar se não de andar que ginense me prefiro de andar que minjar ginense de quem fala homem ginense que não de andar que é porque na verdade me prefiro de andar que minjar de quem de andar que pecador que tapou esse cabeça como eu vi mais cobarde e montrous e tá contando mentira e tá furta e tá baripaja. Na ba kujina minjer, mpirifiri minjer, pa deus purang, minjer ka pading. Mpirifiri minjer ka nafasi munturundadi. Pelmenos nita falai minjer. Mahomi, nita kubo pensa nona ba ikijine bisao, asim. Kalku vantage ngora nifasi politika, kubo falai demokrasia. Ora kalki nganya, wata pensa na batu guverno. Bota ne batu guverno na bo konstitusyon, kila... E acaba de pena, não acaba a eleição.
Ikabali pena. Ora ki batu governo, bota sério ativo. Tarabaya pa ganha eleição, boca podi. Mon mole. Bo fiança só na conta mentida, na barri paia, na montrundade. Desse pé culpado pa leva gente. Que mais que rana rosto pa mbadikau de alguém presidente do Supremo Tribunal. Casa mais grande de justiça na Guiné. Ele, Simões Pereira, que por papia. Logo, a voz e mandatário de quem que não faz corrupção no país. Cobardiça. E Canadá. A mim próprio, não tenho certeza como. E que dinheiro só que bota buscando em Simão. E cobardiça. Para por mim falar. A mim, vou lembrar hoje o problema. A mim que vai papia. Yes, barre paja. Não, o da bici bonito. Mas pior pecador imundo suma boss. Que boa formação estúdio que bota fala botene. Bom montros mal. Mas a mim não tem coragem de vir bata conta boss como. Bora a parte barre paja porque bota sair na casa suma homem. Bota sair diante de minger suma homem. Bota na metade homem bota sair de minger lá. Na casa, na boa casa, não tem que bom minger isso. Bota mostrar como é bom esse homem. Mas agora que você sair na rua, bota a ser o minger, mas diante do meu companheiro esse homem. Que lá que bom não mostra. Suma DSP. E que tem papel tio. Logo, bom se tornar, suma bom tambor. Cara, agora que alguém farta se comer, tá, toma ele limpe. Din, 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 e vai. Mas agora não sabe nesse sentido. Se tem um baquinho que pode arranhar, boas, para boa rúdice. Mas suma é que tem. Vou continuar. Então, vou esquecer como voto passa até nas diferentes unidades. Vou ganhar eleição nas diferentes unidades militares ou não? Ou vou estar na confundir? Vou saber como aquele gente que vou fiançar nele vota. Será que ela vem seta também passar votos nulados? Ou ela mantiver soldado? Ou cabo alferes? É como Mississippi. Para ver grupinho de gente. Que tingia general, general, generalis baridures de paja, aquele. Porque tem não. Generalis de gabinete. Que continua na barri paja, é ser minger diante de pecador. Generalis, e era homens no conselho de banicete na placa, que companhia lá batagme na uai. Mas é presente tempo de assim. Não. Ninguém capor bem convencido como não, tem tropas decisivas ou como outras coisas que lá ninguém capor põe na garganta. Não, nega não é. A mim conta boa, não morre sumer hoje. Vou capor mais antes. Tudo que acontece que me nesta suma herói, suma combatente, defensor de política guinense. Porque se ela defende verdade. Kenya kwa itaria sangana bari boss fajari. Nika kubardisa kena pui pampala ngoshari boss. Kwa nduku nao. Amina seri sincero kwa boss. Nika goshari boss. Dizina de mundu tena utru mundu. Nika puru goshana nde boss. Purka boss ensi. Poka goshita de povu jinensi. Ora kungomi umpekadur kuchoma si kabesa de omi. Na pensa na batu governo. Kijinte tarabaya parer. Kampanya fasiru. Peze se fasi politika. Kampanya sin nada. Bo gashita bo milions. Bo pirri. Bo na pensa maa na batu governo. Cal tempo que bom é mim entrar lá como vai dirigir o país para recuperar aqui dinheiro que vou perder. Que lá, Guiné, pede esqueci. Pede esqueci. E a voz também, vou esqueci. Vou esqueci. Vou plano, vou esqueci. Porque câncer tudo, onde é que bom é mim olhar na boa cabeça. Bom é câncer. Bono ya kanser, ganga na boz RGB, a boz ditus ki grupinho de gentes, malandro transpasseiro, montrosis baridures e paja, uma conferência de imprensa. Vou fazer conferência de imprensa, vou acabar conta gente, o que é que passa? Como é que a boz vou ficar? Acerca de que coisa não, palavra de DSP, que lá que vou pegar? Então vou pensar DSP, entupisse uma boz assim. E cabaia assembleia nacional popular só porque ele não está de se cair para baila. E trabalha não para chegar lá. Agora, quem que me se governa? Você tem que trabalhar não para ganhar eleição. Suma RGB.
Se cana problema, bocana participou na governo. Após ditos bandidos que estão na RGB, montruzes, barredores de palha. Bom tinda assim que bona participou na governo. Na jamu, toca tambor, gidiu. Eh? Na boa vai ta banca. Boa conta na ser gidiu. Boa vai ta banca. Assim que bona sobressair no mundo. Que é que vou por conta povo a voz gente da RGB? Conferência de imprensa contra a DSP. Da DSP que leva gente na cor de coisa presidente do Supremo Tribunal. Que é não é irmão, nem se era povo. Boa gente de país desse tour, maioria, é solidarizar aquela, que se família, porque cidadão nacional. Essas coisas claras de conta gente como, vou roubar eleição. Porque que tanta perseguição? Alguém para levar 20 tal polícia e tropas para bambar esse cão. Alguém. Da batalhão que tem na Gana Segura. E precisa levar batalhão. Para bair na cor de pecador, ser humano, cidadão nacional. Ele é esse, qual que nível de cobardice que está lá? Podemos falar com uma voz de homem. A voz de cobarde, ora como vai grupo de gente desarmada. Como você revela o rosto, para falar de caudo de alguém louco, presidente da Assembleia, está calecando o papel. Papel era a voz, limpador de prato na barra de palha. Bona vai contra a DSP, não está a voz para a DSP. Bona buril brilho, cada dia que o sol na mansa assim que não brilha. Porque a não reconhece o valor, não se vê como é e pecador humilde que tem problema. Vou acabar de mostrar o mundo todo com alguma fraqueza. Mundo todo se vê aqui que boss. Que é que vou me dizer que gine? Bom interesse pessoal, vou tomar, vou meter na política. Até quando? Como não vim se aportar como? Vou estar dentro do cova. A mim, quando tem pecador na RGB, para falar com o que é político nacional, boa consciência política. Na hora que ele ainda fala que ele é partido, não fala não, que ele é movimento de barredores de palha. Se você põe um dangos, que ele é movimento de barredores de palha de Montrose. Nada boa sua história, boa gente na RGB. E anda com fogo. Paja assim. E tá tendo aquele bocadinho que tá me vire que é mó. Vou continuar a pegar fogo na mão, bora e anda aquele. Anda se qualquer coisa acontecer, vou por migratura com a família, que vou ter. Hein? Vou até ter sobrinhos, vou até ter netos. Vou por levar o Jorson Cintura com a ter na Guiné. Esse sinal de como, ora que tem um pecador, a mim, para ter minha família, como, ingressando naquele movimento de coisa, movimento Bafata, movimento RGB, de bandidos. Não, não falar, sai trás que gente, porque aquilo é diabo. Mas quer que eu me sepa, Gine? Vou na Chiganta. Quer que eu me sepa, Terra? E na Chiga? Pera, onde é você? Porque na papel tem amanhã, boca não entende nada. E pena de bata falar com a minha licença, a minha doutora. Ou não faz política na casa povo. Não vai. Para dito, partido, madame, como dirigente, coitado. Jubo, como com um bom rosto, sem tudo. Se alguém panha boa cintura, mas que vai ser uma conferência de imprensa que vai fazer. E vai desfilar carnaval. E não ganha. Lá também, bom na bom lá. Bom rosto sem tudo. Se alguém fazer referência de bom rosto sem. E com máscara, suma bom rosto, mas que não vai ser boa lá sem. E não ganha carnaval.
La sœur Bobon Nakela. King na jobo la singe kasi bi kuma abosi kal kolar jinti. Keko bote se pa konta jinti. Ma stampe pa ta ka DSP. Ma bobo kata burgunyu. Ko juntre bo sin tour agin to mabo ipo ina bols. Aos ke bolen brabin saksagi. Anta bo kana ju standard namba ri paja. Hmm? Bokana ju standard ba ri paja. Bokur kure prasa di biso. Hmm? Bo pire le so. Bokana su sekanan. Pen menus bo bay babo ada conference de prensa bo konta kuma si bo kondena nan kek pas. Ah bos, bo sta par de kek akontisi. Porque en si binan kuma. Iya sin. Bo sta par de kek pas. E kuma na bo fala conference de prensa ko wad. Ke kal kar. Hmm? Kal kar. Intuit ru kuma na batu ferro. Est-ce que vous espérance que vous tenez? Est-ce que vous espérance que vous tenez? Entendez le boss? Entendez le boss? Qui brûle ce car tour que vous comprenez? Et tempo? Il parle quand il y a un épisode pour que combustible que puis tempo à puis là. Lorsque vous tenez que vous faites conférence et imprimez pour vous attaquer DSP. Pas bien. Ikaten nang agin na jine kena sobresay na mundo de politika buka papier na nomi de DSP pa bu konshiru un pecador kena fasi bos kalur boka tenes sosego boka tenes sosego boka puri fasi politika boka choma nomi de Simon Sperer. Gos bo passa ser porta-voz de presidência da República de Guiné-Bissau. Todo partido, Mademia RGB, a voz, elementos, porta-vozes de governo, do coisa como a presidência da República. Por que tem esse porta-voz? Ora, que descontento com o coisa? E por mandar aquele lá papi? A gos, a voz, bo passa ser esse porta-voz, mas vou catar burgunho. Que é bom dizer como, vou concorrer na eleição. Hum? Ndeko bo concentra metade de empresário de Guiné-Bissau tour bo pire eleição tour ko bo dinheiro ko bo pantimeras ko bo montrundade ko bo bari paja te os bo ka puri susega nta bon tende ko mami filin tu jasing os mpur bin contente ko bo so por ko bo fazer tipo merda de mas suma de costume nta bin sinta lenkala eh bo tene ativistas montrus est ce bo fazer sing en ngaba por que montrus suma bo si pape montrus ita pa di fiju montrus. E partido, como falar com uma bom missi, ganha eleição. Bo curcur, bo baribare, homem de gente paja até hoje, cajubi boss. E vai tomar jovem do outro partido lá e tenha na presidência até hoje, bona baril paja. Bona baril paja, sem limite. Forte cara de Borgonha. Sem consumando, que bom mora assim. Talvez na baimbata, choma boss, um som, bata valembe. Pecador tá barre paja também, mas vou limitar, vou ter paciência, porque vou ser guinense. Vou pedir a boca coitando, suma gente que vai chou, é que a hoje a carne para a sala. Naqui vou conferência de imprensa, entendo o robôs. Boa coitando lá, boa orga em baico de chou sim. Ibana jube carne, coja padas, pecume. Assim como está. Como movimento, madame, movimento alternância. É Deus. Se vamos esperar a jaca por ir para pior, que coisa se na cor, mano. Logo, tem que ter ataque forte de diabos. E tem que ser assim. E tem que ser não assim. E tem que ser não assim. Mami, filho nacional de Guiné-Bissau. A Milena Conca, em que parido, não tem cana medo para pior nada de minha terra de mim. Ami soldado de DSP, ami filinto, ami conta boss, ami soldado de PAI terra rank. Suma que vou fiançar aqui soldados que vou estar mandando já problema na tudo instituição, tudo lado de Guiné-Bissau. Assim que não sei soldado, porque que lá se quer fazer, não são de que é por vir passar na vida, como é que é por vir morrer. Ora que não é para pentar conta boss, como
ami soldat du DSP. T'es dit qu'il fallait dire cette politique. On aura que mourir. Na bata konta boss barrar pour que tu aies certeza comme bota djobi nya vidéo man konta boss comme si bota ne 12 ko krobu suma yedi mi kon ruma kel lising bo bata bourgogne bo bata bourgogne si bota ne 12 po bien si bina bona ningi ka tenel un son talvez ora ko na tenel 3 i ora ko tener na la imbulia le façon 3 ma 4 bo ka tenela Et pour le 03. Ma boîte à Bourgogne, si 12 que vous tenez, qui vous manquez à passer de 4 et 3 alias, vous êtes à Bourgogne. Ni si Catalan, t'as que vous êtes à Bourgogne. So. Ike. Ike. Amin, t'as tenez fomi. Si vous êtes tenez fomi, vous bouchez autre saïda. Ma boîte à barre, paja, na mintida. Bo para bari paja na mintida kia ko papier la gidi minjor a DSP na defendi supreme tribunal de justice oy kia ma kila tambo ndi yanda na ngela onti awas bo kana firma defendi kia ki sabo na metade algun kusa sta por tra destur Simões Pereira cara bem papel. Simões Pereira cara bem papel. Que é que você entende? Simões Pereira cara papel, papel, diabos na bem tacar. A minha conta boss, não repito conta boss como. Enquanto boca para boa futilidade, tudo hora que bobim boa ramassa. Na unta boss ki ramasa. Tudo mané que boss intala na ki conferência de imprensa. DSP. Ikabo colega ning un dia pa outro. Ning os, ning amanya, ning irmão da manhã. Simões Pereira, ma boss lik bafata. Ma boss. Anta kek bo ten ka fasi. Bo limita so bari paja. Boli mita bari paja, est-ce que l'on a pili boss? Pauvre kansa supporta bo malandris, e para supporta bo makares, e para supporta bo futijindade, bo ladrondade. Ke bo mi si fala mani ko bo chala zin bo mano sorti. Gela ko bo mi si mostran. Gine na kontena vivi, na bari paja. Moi, je vois que je suis un cabello, c'est un cabello. Gigante de pécado. Ma barrade, je ne comprends pas pour donner un exemple. Pas pour donner un exemple. Sempre. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Et tu as dit, pégate sur le pocabintolo pour que je ne comprenne pas. Et tu as laissé ton rapace qui converse. Pas bien d'altura. Mais. Dito feito, instala a tirar exemplo desse. Pegador cumprido, se vai para tudo, de ser, tá, ser sem fronteira, sem limite. Gente da altura assim. Não. Se vai para tudo, de ser, tá, ser super. Mas, exemplo natural em alguns gente na Guiné-Bissau. Kaba bota ganya altura sume miju miju basil kita kumpiri singi kaba banyong kora singi asing kaba test kaba kaba linda hari sing turun kasih sikila semata buru bos altura ami men tenel engka muito tenel de ke manera ma engka tulu tambe de ke manera suma bos es ami kasih la kaba bos engka kaba ningi example kena da ami ke altura sing na seta mbata entra ndekikana judang Amanya mbata jiminyinyi kijinti na tabanka. Wakata imagina kuma kijinti tajubi boss. Watanti ndi kuma. Bobu nitu nangwa, boba zovu nangkapo ya tajubi boss. Eta jubi na eta fala maa es. Mwane kita bisisini tipu isil visa. Ikurungora. Masuma wakata ntindi.
Bota fala kuma mbongano si grande pekador. Ma ona konta pauvre gine. Es jinte kitko fala kuma estana madem. Iki conjunto di diabo de. Teos ena luta kontina para bisao. Ika tenga alguien kabay pa madem. Kika sa ina pea isa si antigo. Kita viro se ena fala pea isa se kabali. Pea isa se kabali. E cala que minha está nele que fala ele anticombatente. Anticombatente vim junto que diabos para conto na cansa de Guiné-Bissau. Que não é a Arabissau? Ou que não é a alguns filhos de Guiné que cabali? Que? Gente papia que você fala, você pode chacar que pode, quem que ganha? Bem, manda. Que lá, e que é normal na voz. Boca pudo ouvir que lá, nem um dia para outro. Boca continua vivendo na bandidasco, na malandriça, na coisa. Que é mais pena, mais pena, mais pena, o que está sentindo para você? Um homem na barra de companheiro, homem, paia, para ver de covardia ou para ver de dinheiro. Botar lanta, ou dita de noite, uma faz cálculo, como eu posso conseguir dinheiro na montrundade ou na malandriça, ou como eu posso conseguir colocação na conta mentira, na barra paia. Um homem, dono de família. Com tudo respeito. Com todo respeito. Tenho respeito com alguns dirigentes de Madem. Mas é normal. Um dia, então, que quem entupite, mas... Aqueles que se viu como é respeito a sua cabeça, é respeito a seu valor, você é tirar de diabos. Porque aquela cara ajuda você. Outros mandaram em pé, eles se vai para Madem, para buscar vitória. É que agora vai passar se um deputado. Que ele é sinal de como. Peia isso é, boca da guerra que ele qualquer maneira. Peia isso é, boca da luta que ele qualquer maneira. Eles que têm sido independência. Eles que têm que compor o país. Vou parar cansando, vou parar cansando a cabeça. É uma mentira, não esteja farto dela. E que tem conversa melhor, como eu poder convencer ele. A não ser, não se vê como a voz conjunto de ladrões. Se a minha boa lugar na Borgonha, porque ali em casa não está lavrando as coisas, estou aqui com o Cid, que agora vai comer, vai furtar ele. Ou vai roubar ele. Não. Me matei a arma como a minha homem. Ora que alguém trabalha, me sinta não, ou não trabalha junto. Nlabran sumi yang kami pun munda idana. Imunda diseli tiga orang dokumentaban rabatalen, om furtalen, om papa kail gera parrobalen. Ami abos nabo lugar nabo burgonyo, bo burgonyo, eh, bo burgonyo, bo para, bo garandi, bo beju, eh, bo beju, bo burgonyo, politike kasing. Política, o tá buscando na urna. Qual é que vou conseguir, que vou ganhar eleição? Ora que eleição começa, vou tá discutir. Vou tá discutir artigo. Ora que ganhar, vou lembrar de artigo. A gente não pode olhar tudo colar pecador. Suma bossi. Conta na madame lá que diabos fica. Ladrão, malandro, montroso, contador mentida, baridur paia. Lá. Tudo que é que você vai fazer? Vai buscar na madeira. Você vai ser pro, não se vai, você vai ser pro. Que é que você vai fazer com o Simão Espereira? Para ver o bandidasco. O bandidasco. Ele está dizendo que malandro nem está parceiro. Vou gostar de dinheiro clandestino via ilegal
via de robe fourre de malandrissa. Et comment on a pour nous dire ça qu'elle? Boka va nous montrer clairement comment Asin que vous faites. Ya, Asin. Mas uma bocata burgunho, ali um papel que vou esperar na eleição, conta a voz todo o tempo que é por urna, enquanto domingo Simões Pereira está na testa de PSC, para pedir a eleição. É ganhar a eleição, bom ano, buscar artigo do fazer governo. Ali aqui montrou os gabos e carros, ali corre vai Portugal, para ver como é dar-lhe dinheiro para ir andar para Portugal. Esse sinal do como montrou-se, fica cansado, rapada. E para ir já para já ter limite é para ali, vai. Porque se quer fazer isso, e na tarde vai para Portugal, o cara vai ser deputado. Talvez se bolsa tem para deputado aqui na Bahia. Ali vai Portugal. E vai ficar esse rabo lá. Conta mentiras em tudo. Para ver na cozinha vai ser, embarca e vai. Diabos. Diabo que cansar, rapaz. Diabo. Diabo que cansar, rapaz. Zé Carlos fazia montrundaria andando nas bancas, Jonas que se viu como, e tem gente que pode convencer rápido que se mentira. E olha esse dinheiro põe na mão, embarca e vai Portugal. Boa vinda ramassa mais dias, logo fica mais e outros. Dê-me o segundo, vou passar andar adiante. Gosto que a tempo a mim papiar na bom nome, vou vir bofuro andar roxo. Bandidos, cronicários de praça de visão. Como dito ministro de obras públicas, cumprir suma melecho, nada casta na bo, nada, suma garrafa de 1,5 litro, nada. Vai sentar assim palavra para falar como uma tena conferência de presa. Chombom, chombom. Se você vai querer balançar falar ngangu, que assim custa. Ora quando é andar assim mata manda que passa assim. Mas conta a voz como a nós não tem homens que você viu próprio na praça de divisão e homens aqueles que você tem na boa lado esse viu como a nós também não tem homens não tem homens ninguém me unde homens um abuso está tocando assunto dentro de uma e morre está no outro mundo mas a mim provoca esse entalhe não ajuda a guerra. Jural guerra que tem que passar na 7 de junho que nunca mate a mim que na papel é osso um dia que não tope gosto, nada não entra na socorro porque nunca se vê que na paz que há gente que mata almas gente que jural guerra é bem chuchin chuchil mas é chuchin chuchil mas é chuchin chuchil tem na ponta de cai, conhece é fica mais na praça de visão é bem pega mais nino. É pincha, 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 pincha mais. Brisa-me ainda que pega mais. Assim que bosta. Pega brisa-me ainda que canalizar. Para a família brisa-me por dan. É pincha na zinera. É por dan de exemplo. Morto que sabe, família, perro, família. Vou por dan de zinera de mundo, tem outro mundo. É engana, toque morto. É cambana nino. É cambana bo. O sinta, vou calar só um papi, é gosta de bo. Porque há na juve qual tipo de gente que vou na lida que é na sociedade. Esse que é o problema. Ami, ninguém quer falar para fazer tal coisa. Não, não. Ninguém, mas é que está papel assim. E quer que se viu que está papel dele. Quer que um olha. Ninguém quer falar para fazer isso. Não. Mas não conta a voz como está bem fazendo direto. Nenhum dirigente de PSC. Nunca. Para dar como SQS para pianês. Ora que a resuma que é governo, nunca contente para ver como a mincana bata calora. Moja, yop, para depois, nunca olha nada que na suguran na que é que trabalha. Não é bem para mim contão. Não é contão. Governo, não trabalha não. Que gente? Boga parir suma como chamar dirigentes fixo na kekau anão no trabalha em conjunto em digita boss para defesa da nós tudo mas alguém tá chegando entende como esse quintal boga por ilegal boga contar logo se telemóvel e tem que cuidar certo número que pode papiar aquela
kila gora la kabota ngana gora bo kabesa mana bin cigal na bin cigal na cigal la e porque bona mosrano kuma ko bardisa kila ka bo pui diante bona protege bo pele de boss a nos gora ka da rus no ka tene segurança a bo bo sala bo ku pala era bo segurança bona yanda ket e kama ndo boga si pour imagine kuma ka nono ta sufre ndasi muros kal ministro ko pori fale ina bi matin entero to ki facile suma kore ke li muri e pour intera lo si qualquer un de si famille kile kal ministro amine luta to kom pirinya mame Po si ndana bona kurti di bo karu ga vontari por ki suma si fosse nara ka kontisi. Ona bin sala na mosra jinte kuma bo ko bar o bo silvisa na o bo ma konzi materi. Jinte na bin ko brutasku bo ya abri. Ano no istale ano ski jura bo pa vot. Bo mobilizano ano s propria insi ke na papia lesi. Bo jo si ikana ten i feito. Será que gindri Mauritania kuma jine kona kirima no sosa? Kor ke revolta ita firma. Eh? É país tudo que põe ordem nesse país. É mais nosso, sa? A voz, bom e sincero, como a voz e bom pecador. Hein? Para ir matar calura com papel, bom, se me como aqui hoje, saldo, bom, se entala na governação, bom, esqueci. Que ele é mentira mais grande que vou contar. Se tem mentira que vou arrancar para nem tempo, sim, yes. Nkonta bo nka misi bing pa bimba ta konta jinte kuma ka kada kin yande ki gande ki kupanel si bo baila bo ka maski le skifika ora ka lin ka puri pe bi rozo ifa la ministro ni ministro nan prop premier ministro nan prop ntanga bo kuma abo yomi bujiru sim bujiru ma bo kana le ba jire sa ko bardi sa ujunta non kaw no bu tanki jiru bo sa est ce que na konta o Gérald Martins abo nya premier ministro porque não trabalha na Portugal na conta como giro bu giro de facto bu giro mas bu pui cobrar disso adiante em cana adiante acabou no cana calura tovim ba brincar com o governo é plano se na bardade é na planejar bater o governo para bem hoje outro gente te ndanga fus na fazer publicações de bater o governo na rede social bu sinta la bu rocha bu cala bu cana papia nada Gérald Martins na bin ni nona tena problema ni zibumi si bupun de kubumi si pumpulla ntarabanya na pabu istala ila na konto ya chubu tena fiju ntena fiju ila na konto ya na konta bosel nga kumede donti boka turu fola kemi kukosipasyon kentene na papia nyadi nyeru kumpuri bai papa kumpura menzi nyumbibi na papia sona redi sosa na pui saldo papia desi Gente na njia tabu ena bati kuferno boka la iku sta un ministro pe muri pa no terra liberta iku sta Cabral muri nang pa jine liberta abobo ma Cabral se boga para brincadeira se boga para brincadeira a mim cara vem isso é esse tipo de teatro vou pensar em cada cansa papi em cada ligado na luz que vou pensar assim a mim se muro os amigos pirami que minha família Kali ya kubabi nyakra, ndi antes de eleison na mpropi. Ika papawe mfala kuma, na note ne algin kita papiana nyakra indifeza de eko ligason. Bochi gare binli, ningu ndia, ningin kabinli, kufari mpabin kuhusin, kal ministro kuhusin. O kal ministro kufala kuma, misi kuhusin tal flano papieta difindi eno koligason, eno partidu. Ningu nsondo boss. Mankonte nana papia mfala kuma, ikali kifindi vida. É ativista tudo que está defendendo esse partido, ser líder conselho, se é tudo então conta você tudo dia para mim. Te é os, calia que vou olhar para se posse de DSP, calia. Logo não mata nem a cabeça, vou bono vivisar, vou bono comer peixe por mera, vou bono comer carne por mera, vou bono embarcar na carro fino,
gente sana sakalata. Est-ce que bon misti? Ora ka imbi papier ta ten kilis kena bim fala kuma now filin to toma dinheiro gente mar kinde maren tango konsi. Ninguém. Talvez alguém de marem com os carros, porque tá passando de jubim e coisa falando nada. Mas bom, tem de como assim que na bicha no teatro, sim. Na matanha cabeça, você sabe. Tudo coisa, é coisa. Tudo ativista, sim, marem. Botam barcali, bora tirar fotos que gente na Europa. Amigo, agora na bicha, ó, boss. Bora passar ali, bota se me procura, mas na minha cara, quem sabe. Cadê como para carro, suma ministro para falar como não. Esse tal falando. O bon tindu kuma bo mami ningin ka mami de opportunidade kuma mami kila kana konta boss masuma bo mi se pano ranka dana la entre governo se sai batiru nona dana jana ndeda ose nka sali pangora boss ni mpara bare ningin paja kingu fasi sakalata na bala sakalata bo tiran porque la casa de ningin bo fiji stories se sabe na Europa na kalura le na moja turu dia eh. É que mano, boca se bicar que câncer é carinho da cinta. Gente na toca boss para mim, gente na jamu boss. Para amanhã é dia de noite. Ora, eu mostrei como a boma Silvisa, a boma conselheira. É gente na papia brutais que boca por responder eles. Então, boca por ir criar gente zoom eles que está a abrir tudo ali na taca taca outro lado. A boja é Silvisa, gente na luta para boss Silvisa. Gente que merece culpa cargo. Boss cinta deles. Para ver cada barre paga no partido e precisa o barre paga no partido para poder dar o ministério. Bora da gente que a flacas cobrar o ministério é para ocupar gente na lepse gente na praça de visão. E tem que ser o ministro ora que ser é ele próprio e firma lhe papia. Que é que eu penso? Ainda continua a situação canto ano. Prender o bolsa aí. O bem condenado decidir para ver como vou fazer o ano para ir para a terra arranca na batalha bicho um batalha jarga jarga suma galinha que capela se dono ou como o bajura que capela papá casa dos como próprio coro outro rapaz e nem segundo para cá já assim que bom tendo como não fica na praça de bicho. Não para de levar seu outro bo. A mim conta boas como a mim que te ensina bo calisim para bater papel na rede social ninguém cabe muito buscar. É que manda cinca contente que é que me chega papel ninguém cana travando. A mim ninguém cana travam. Calundo boas co consigo. Nunde. Calundo boas. Logo não trabalha. Pebim vai sumo monte sal na água. Que é que vou misto. Logo agora que eleição vinte gama um conto na calura mas e bem vai mais uma mão de sal na água que lá como misto vou por imaginar trabalho com facilina na nhacra é tabanca cintura para vou por eleger é dos deputados vou fazer hein. Ou vou pensar em bandeiras quem tem ali, partido como andam ele. A mim que vai buscar de mim, que tinha dinheiro de mim. Não para brincadeira. Gente investe para partir por liberdade de coisas. Se dinheiro na bimba, isso é uma mão de sal na brincadeira. Papi, vou gastar por dinheiro, vou testar na Wanter. A boa senhora vai ter mistura, partido que está firma para que mistura. Mas que outro gente agora que está buscando esse dinheiro? É calura na Europa, é manda, para ajudar partido. Esse dinheiro não vai estar boia, são cada ano. Que é tudo e contentamento. A boa papia no processo de um gente que ficado. Estou com ganhar eleição, vou ter aqui gente na boa posse, vou ter insetar e roubo ele e morrer para outro lado lá. Então olha, entregou que gente, entregou um documento como que gente na bumbum que está nele. Vou pensar, vou entender que é que vou estudar, vou entender direito, descarna que vou estar na vai porque vou estar sofrendo na pele. Mas se vou fazer brincadeira com o governo, a voz própria que não apoia, toca vou te ganhar, a voz que não paga na pele.
pour que ningin kara bim panyangozi sota isa zero na bim pabo kunjuda toko buchiga bukuza kumo buchiga poder buka fazinara ki poder kapile amiko boko na kola kong otro talvez kila kana ser no solution ike abobo tene sangue ele seka tene sangue ou ele se tene sangue abobo ka tene sangue lite kubo tene lo kurp. Quel est le bon tendu? Bon, tu as un poder. Bon, gouverne le pays. Bon, tu as un boss, un boss. Aïe, un capudo, il est libre. Pas bien, il est. Il est libre. Hein? Ministre, tu passes par la boîte à candé. Ni si tu as un parole, tu as une conférence de presse. Hein? Kusa na kuri parao ina papia. Ina papia. Ina kontajinti kekite. Ina mishi. Aboja bobae santu spekaru. Bobi si sedu santu boka sedu yuruma ni padre. Ha. Eranju standale papia kuma. Ami propi frakeza na vimpanya mpobie dede onde boka turu fola kimu. Mankana toma esi papu ina nyakabiasa. Toka mbi muri sindi nyadia chifu. Na pera na nyama tado maika fome kuna mata papi bianda tengali nyet kumira finkan kata tele vontade du kume ay mbire stressa tudo bosta sabe suma si nada ka acontece nada ma u bo fala na bo sumila bo ka pera wa pecho bo sta fala ba kupa karu no a bos ke uta pidi ministeri ko bomis gozi ti gora di danu resposta di kada ministeri bo ka pudi. Boka pudi, boka pudi. Boka pudi. Boka pudi gore riba tambe pa fala kuma nao. Mpidi ba kika uma nka pudi kel. Hein? Boka pudi fa sikela. Nyamana fulomeno kuma ko sa bosa direto. Está bom. Contagion crescente. Ma diaskana ribatra, diante kuna nabai. Nona lava ngutu rosili, toki limpu. Nguna utu spropi, ning kandidatura di diputare kana bimiti maz na pia izasi. Mwaba si brinkadera. Gente turu na yarma, na governo na kai, governo na kai, governo na kai, boka la boka yem, nim manobra, nim mishi. Kau filia yem suma si fosi gelo que é dita na estrada ou neves que na concorrência na Europa para ver nunca baila nunca se cumpre aquele está e assim vou filia yem temperatura na mata nem mantém a pavor estudo peram se chundele para ver como suvai papa pia regente de madem una me papa só na mesmo sentido na mesmo conversa com uma terra pisanel político como políticos mas se boa já ser rosto o que se vê como esse pior filho de Guiné-Bissau como a romana que caiu como formação de madem barredores de palha. Bo baari alimpaja toki mosra boss kuma el nan ikan tresa de boss ma bona baari paja so bona jamul so es tu dubai ay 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 deus o gentes cobarro gentes cobarro nsi bina ngosi kuekas goss kuma tabis de pabio boxer na prasa ya goss na bandela manga det go bo pasa nan bota kumpra kuek. Porque agora que era casa boa se você bom não é só calcinha na rabada de homem na gine assim que boa se boa por dentro faz pressão é que lá que não nota calcinha boa já algo na fer é difícil porque homens que os cueca que está compra uma ragaça só alguém zinco mas eu me cuja cueca cuno já na se rabada e não ganha que ele gosta em vez de ter pasta ou mochila assim que esses. Não, bolsa que está tendo nesse carro. Um bocadinho humano que ainda arrancava a suta. Entendeu, robôs?
Raka impadiri kuma miomi. Oro kuna papi ata vale mpi. Kaupa PS. Ena bin matau. Ena bin soto. Makuma kukana papeli. Jacques mpadiri ja mordo kena bin midi. Eh? Kinsi bi kuma. Mpapi ena muri. Nka papi ena muri. Njoro mpapi ena muri. Eh? Eri ngida he amin kata wasa papi kuse di politika de papi eta bin findu kader tabo me sing ko puri papi papi di findi kader jente ke sana marem kelas kata findiru kader kelas kata findiru kader kile fiju de santos ta kumena mesa fiju digo nos Guiné Bissau eta koba presidente di un forma presidente de ANP nada kana sai pa ver bo koba disa bo ana ja mutro pa ver se bo papia ina mitbo de do na outro lado montrosis to ya incumprir to que nyongoli filinto papia bota kur kir kir ke va mbushale bo bo ativistas gore toca alguém ranhão em bias alguém ranhão sim não na busca um do boa família toca um conselho não disse ele morrer quer sim cá em casa o panty mineiro o cobar o montros para dor de paia homem não dia então que vamos vir hoje como o cara jovem né na manhã caminho na kundi na bata jamu sawa pampuri bata kumena boko buto ya insai ibasa ya duminjer perante ziomi bata toka palu buto toka palu disna reparme toka solo ubin kasa ubin bata mandor fumor ito ya bumuru baka toka algin palmu la ama nyama toka palu papi unyi bo dingin singe bo gwerda sing ibide inya atina sona ri kontra vontadi. Porque o orgulho chega num coco que até nevoz tur que é papel aí bardado tur que é papel aí bardado o tanhinho não toca é buscar assim tur bide inyate sim suma kingena come carros assim que bosta não dá boa gente de marem boa cansar rapaz é bom dinguinho sim tur inyate é bom montene calo na toca palmo assim som assim som assim som de nem bora que na busca se bi próprio que tanhinho sim forte como homens. Ah! Lá de lá. A mim próprio. Se morrer não próprio, como a pecaruta arriba, panca arriba. Porque talvez por me encontrar que é boa geração mais de montrosis. Hein? Panca arriba, mas me encontrar que é boa geração. Ainda é geração de gente que está na madem. Filha, merda. Não. Ali nunca por falar já como a mim, cata hoje irá. Pargin falanga mi filintu nunca ngoja Iran na fala ngoja ndeku ngoja len na madem Iran sin diabos no alguien kapuri falang koma nunca ngoja Iran panse tale ngoja Iran kati buri Iran kan kana bi ngoja Iran manga del na madem diabos manga del buta bin falanga min ko bi ngoja Iran pan falang ngoja na ngoja. Pabia, gente de RGV, ele é conjunto de coisas como ajudantes. Para ajudante que apanhará, ajudantes para redor do pai. Esta lá. Bem? Minha brother, eu não falo para tirar fato. Não, eu não quero tirar minha fato. Não tenho costume andar o corpo. Na calura não toco. Talvez com a situação está fácil. A mim calorar eu tô com bem a sinta frio mas então pensa como o temperamento se vindo que brincadeira Maria Seu Barbosa como gosta Irene Dias minha botar minha famílias dali fica só para falar mantenha para não pegar Deus cano desanima talvez é né Juliano não para poder ir andar na bom caminho. Alors dismoralisé, amusing. Non, t'es fait.
T'en es fait. Nelida Monteiro, boa tarde. Como é que está? Filomena Barros. Elina, como é que está? Teresa. Teresa Armando. Insali, Insali. Incali, nós Insali, como? Filomena Pereira. Nya mantenha para vos tudo. Não, está a botar panharaiva. Silene alana. Uta panyaraiwa uri. Ami nkonta na nkuma. Pali mfala nkuma. Nunca na nyavida ngoja irang. Nafala nao. Buyara. Ami ngoja irang. Ami ngoja irang. Ika irang. Ika uso irans. Silene alana. Botari botari. Suleimani Jallo. Now, sufre. Yar mon jobe. Nguna nona bi mata yanda zume turu sin. E ba ka sturu wor ke kirsi janda no koral. Kara kinta ku risi ku jisi kaminyu di yanda. Ami me e momento jasin, mpositiona. Mpositiona. Gos na ku nya linya. Sume mesi japano kiria disordre. Zati gwa. Silvio Fernandes, como é que está? Mani, mani, jalo, fanta sanya, boa tarde. Na manda nha mantenha pa nha própria presidente, que tá faz gente, tá tira gente sol. Nem se sube. Gente tá vai me se pesquisa, pa que se suive fala. Que ser o engenheiro Domingos Simões Pereira. A dele, vou te acompanhar na internet. Boa, Matilde. Já está bom. Silena, não, ngoja, ngoja. Pensa, nisso, se o povo na agência não tomar. Não é bem batalha, não é uma vaca que tudo se encara aqui, não vai ser caminho. Vou pensar, bisogana sabe. Canopan, esses não terminam a gente. Se bate o governo, ainda sentindo na pele. Ainda sentindo na pele. A mim está rindo. Agora como você vai falar, ainda bate o governo, outro na pool, poste, na coisa. Até minha vizinha, lê, na nhoma ali. E na pool, na se poste. Que ele é entre nós, lê. Que passa comigo? Que ele cana repetir. Ou levado morto, mas vivo um cana levado de abissão. Bilai. Ya, pa e gripe largang, pa dos juda. Itenem fortemente pa. Ele esturu kata pas. Anya tarwayo pa aram bokal. Nya mantenya du fundu kurasa na piriso pa no organiza, pa no kontina and dansa, no pega ngutru. Si kasabi tambe no puri largang ngutru te, tempo kuno i precisi bin fase. No tenke teru forte. No tem, oh, me existe na treino. Não pensei na fazer nesse plano, no cara fazer esse plano. Não pega só palha, não põe câmara, não conta eles, é diabos de madem. Qualquer coisa se acontecer, não ataca neles, mão com mão. Porque eles curam muito de problema. Eles ficam ninguém mais que ninguém. Mas, brutos homens incumpridos. É quando nascer o Montrus Cobarro. Ah, bom, coisa se acontecer na praça, na Bissau. Com um alto dirigente. De uma instituição de Estado. A governo já tem nada que instituição de Estado, como é que é na papia? Presidência da República que pode regir para que. Gente, diabo. E diabo, pá. Diabo. Quem que está dando cada quem? Cada quem? Segurança. E que é o governo? E que é o governo?
a botta in falla come governo catenare, presidente dell'assemblea catenare, e li papè suma un cittadino nazionale. Ma suma vocatan tindi. Vocatan tindi. Botaba fasi bo paliasada kuma, boma consilé. Bo consilé, bo pire leison. Bo pire leison. Boka conforme. Asin que bon a fasi bo opposition. Descolar de manière assim. D'abord, je t'envoie beaucoup. Qu'est-ce que vous avez fait? Vous avez fait une liste pour la présidence de la République. Pour concourir à l'élection présidentielle. Qui est brute de madame? Vous avez continué à répondre. D'abord, le leader du parti. Et comme il s'est le président de la République. Je suis un peu plus de temps dans le pays d'Europe. Il est passé au Molgo, si Kachour. Puis il va continuer tant que qu'il a bien ramassé par lui. Il n'y a pas de carreaux de problème, il n'y a pas de carreaux. La drague qui est la drague. Elle est comme si c'est le président de la République, son premier ministre qui est ici. Vous savez, c'est même pas bien les gens qui ont fait ça. Il y a un autre article. Ma père de Charles, c'est une sutra. Père de Charles, base. Pour que ça ne soit pas bien, c'est une famille. Je ne sais pas si c'est Patrice. C'est un problème. Et vous savez, c'est le chef, Yassine. Et vous savez qu'il a ni c'est qu'à gagner le PC le chef. Alors, mes soudains, nous avons comme nos farta. Ora de bain, nous avons comme nos farta, sinon il y a un bibi, là qu'on a fallu, non, bain. Comme nous avons cancer de pâte, n'y a pas triste. Soudain, nous avons comme nos farta. Nous avons viré, viré, t'es, nous avons ma bias de douce, n'a qu'à quoi. Mais si nous avons pas sa main, nous avons terrible. Nous avons su ma cachour. N'y a pas triste. Giovine è terra sabe vive, può vive sabe tranquillo nelle terre, lo tenga che sia una montrose. Lo tenga che sia una montrose, cavolo una sera montrose, buona sera montrose, ma ben cobardo. Cacciur che tal ladra, calla che vuoi venire, io muri peccador. Cacciur che tal ladra, calla che muri peccador, paghi in contatto. Se caro una ladra, ladra, calla che guerra. E gente che sanno madem che ta bari bari paja si. Kalle che non abbiamo sa firma conta bardati. Ningun dia. E la serio si. Bari duro paja montrus ladrons. Conta duro mentira. Ma non lo cana cansa che vuole. A boss. Boia lì su in tibisa. Un cura è arrivata e va a pagnare l'anna sa finla. E bim bim bata ruma di noi. Perché cameri fa se che la. Diabus. Diabo, diabo, sore. E come andare a guerra con diabo? O tengo bussiano un buon muro per fare questo il lungo. E come andare a pedire Deus? Per Deus giudan, il livro di carenza di militante di madem. Militante già che non puoi a madem, se per Deus livro di carenza che chi gente. Perché come è rimattato? Padeu livra tudo que engoia na curi curi tirar de madem missi dinheiro de mas conta dinheiro que fala é gosta de bisti sabe é coisa calura conta dinheiro que fala padeu livra para um kiri militante madem que lá canta pedi Deus cada dia que sol na mas nunca tem nem minger mas se na madem que não é militante madem para casa ou para kiri para ficar assim walai preciso. E preciso ouro quando vai madem, porque tem que ser na montrose de primeiro nível, contador mentira de primeiro, barredor pai de primeiro nível, por quadro. Se vai lá vou casar o assim, é da descarta. É Deus. Ah, he. O bata judan também ora vos que tava em mesquita, vos que tava em igreja, vou pedir. É Satanás. Para Deus rapartir os meus pensamentos na cabeça. Porque não tenho certeza como. Mas eu estava assim na mesquita. Só pedi dinheiro. Como é que eu podia fazer dinheiro? Que só que eu estava rezando para ele. Mas como para dizer, desenvolver. Porque se você está fazendo dinheiro na malandriza, você continua sendo assim. Eu estava por papel não fica aqui com churinhos. Que outro que vai ficar na presidência? Dente bambu que ele ou como assim tem que me ser dirigente na Guiné-Bissau?
abubu kiriya mal toke dinte bambu ko bosin ta papier suma king pour carbone na boka kuma porte-voix sambe jene ka bo porte-voix boss de président de la république tout de duente tudo ene papier sin pera rapade pa gami fala kuma ga jwes mpense be kata compagnie dit me ta compagnie hey padeu livrer de mufnar ko mufnes ma si ten non en cache con outro conta vos tiras kin katene de dinti ki fali ki jero ma pa diant ki ken na nya fini na muru una pensa kuma sera kampu na kur diabos e tempo bo nyongolo tudo bo nyongolo bo nyongolo di jero katem bo sai di fala batte governo batte governo batte governo uai Le gouvernement s'est battu, il a gagné l'élection présidentielle. Ça vient de courir dans le finca. Non, on a bien on a fait. On pense que les gens qui sont fiancés, trop dans nos postes. On pense que trop est tout, ils sont bien. On peut imaginer. Et temps pour moi, fatigue que bon matin, ils sont. Fatigue. Mais je suis bien montré comme ils sont de canja, cobardes. Ils sont bien là. Si ça, on a senti. Outros na muri que fazem serviço. E tem aqueles que vão tropa aqueles os até a hora de fazer serviço na porta da arma. Até ela boca se viu como a boca na kirsina na que caiu postando. E outros até a hora sim. Num quarto que mora. Uma continua por aí porcaria só. É, meu irmão, não ia abrir hoje, bom. Esse foi o irmão que botei, né? Filhinho, tu vais. Nada, Castali. Nada. Nada, linoto, cho, be, ningala ver 46 anos na bimê de papel política, não, entara passaporte assim que política sabe o papel dela, entara, papel, não precisava de debate com alguém um elemento de madem. Un son sosing, la que gente na sibi kuma, nsibi papia. Porque ningin kasana madem, kena falang kuma, lila jine, ika sibi keka pasa, keka mati. Ma emati na prasa di biso. Ki tempo kena mati es porkaria skuta kujnyad na jine biso. Ndeke de se pechtaba. Aos bota yin falang kumega bali, oja boske kabalirus. Bota tome jamba studio ena bai botras, Boca bobolar geles. Enyongole na praça de Bissau tour. Gente mais magro que não na praça de Bissau, se bem militantes de Marem. Porque para de comer na sede, é que tem de comer de fácil. A maioria deles, que tem de comer de sustentar rede social, porque está o geles ligos. Na perazuma, é na pronta como bater governo, sim. Nhanheiros, é na bem mais. Mas na ranja, bom bom fecho para pôr na boca. Bopensa como a mim por bem muda. A mim pelo contrário, não é kirsina. Boca se vina. Diabos de inferno. Diabos de inferno, inferno. Boca na cara de gente até a osso, boca anda jinguindo para perano. Bopensa assim que não fica com a bolha. Bokata papia nada de bo partido, nada de bo líder. Bo DSP, DSP. Papia tempo, bo bajure sturi kenta bo skalo. Fugons que bo teneba tur, bo kata teneba nero fazer. Bo vira mas. Papá papia na nobe DSP, papuri bin ligo, bin tomasis. Kila ka bo mis. Kachur. Kachuris de praça nyongolirus. Kistal. Namanda mantenha pa tur jovens que ta pensa bem. Que me se desenvolve Guiné. Minha mantenha para todo o bairro de Guiné-Bissau, para toda a zona, para toda a região, para todo o sector. É como a secção, todo o sector. Não ia abrir hoje. Porque esse, e cara bem cujo como tal falando, é cara bem tisibos arroz como para bem indivíduos na casa de esse. Que lá cara tem? Então que está lá? Não mobiliza outro. Qualquer porcaria que é na avança que ele não mostrar eles como a nosso homem
Votre impatience en pire boss. Maintenant, nous votons avec masse. Nous décidons. Nous décidons. Nous décidons. Ami ko boya nta papier lesi ngata papier pange entra na koba de nta kontinue yanda kinge mesi pe kumpresi carbine chinese o sia ko iba zuko pe fugia si matrador eta pasa le baba fugia la koma ta tiro kena ba fasi bose bi koma or kena pour para fasi tiro et ente pleno sin et pleno jasi esta pour parar pa pour rebo mano no kan egal armo ko yesi or ka gin pega si bi koma ibalili baliu abo propi. Esse Escobar, uno ya in carmo, cuji so lata bu facile, ina boto armo bu recupera. Nada castanese. A mi men camisikela, ma si ida paisero asim, no vai con otro. Ningin gata muri lanta, no stud nota muri nan. Uses na muri nan efica sem bruta de carro, que tan barca la clima. A mi si muri mota que nefica, utre na muri fica bicicleta. Nada castanese. Nada. Mano ministro, sou mesmo será como eles, nem mosca se passa eles está cor. No cara vem continuando diante. No tem que buscar um ministro. Cora que se alguém fala A, ele está fala A. Que lá que põe chefe no Morans, o tem que bater disso. Mas ministro como é o mosca, então se mexer tu bem bintiga, como é que não faz? Uma desmaja. Amanhã na bin, mas que lá na bin na mão muito forte. Nabina muito forte. Nin kana bay pa madem, nin pa RGB. Nabim pa no governo. Pa no la ban outra cabeça. Pelo menos que lá. Ita ser o motivo. Gente na desculpa na mamanya. Nabina só pa governo. 10 e meia amanhã sem camuri. Nabina só pa governo. Amigo conta, boss, não conta ali. Quem que me se acompanha amanhã, é por para. Na vira-vira, não, já saldo, é coisa como a mega, 10:30 amanhã, na bim para o governo. E lá, vou descartar aqui, na bim não, mas forte. Você coisa de madame, que também se muito papel neles, porque é que giro. Se uma conta eles barrar, eu também falo como, vou não insultar eles, vou não fazer outra coisa. Eu gosto agora de insultar garante, gente. Tá gente que mata né gente que está cobra mal e cá gente de madem é cobra mal na rede social de que sai cá na madem paga gente de que sai cá na madem a mim já sim bruto era o homem sim para mim bater receber dinheiro sim para mim bimbe bater papel na rede social porcaria ele irá que quem que cata burgonho yo gente invejoso outros na fazer vingança está na madem. Poeta Elísio, como a coisa boa está direito. Vitória, como a Mendonça. Muito obrigado para vocês tudo que entra. Os bombos, para aqueles que entram, aqueles que cá entram, aqueles que não vêm acompanhar o vídeo, não está acompanhando direito, não cuide aquele que é bom. Quem que cá merece, não está pulo ao lado. Quem que merece? Vou ficar aqui. Quem que merece? Vou deixar. Vamos pensar um dia. Não é liberdade, é cativerasco. Não quero continuar a ser o refém no país nenhum dia para outro. Não conta você em cai. Para que imite outro medo, para outro... Para que você tenha mais bem forte. Se alguém falou, filho, tu fala. Procura ligar no papel. No papia pan conto si amiga sin que un fala na falo un fala si ka sin na falo un kafala gata tene odio di ningin porque inquiriado pa un homi que ka tene problema que ningin toki imori y de frisense ta tene que se edo Paulo Vaz Vieira. Papel é esse filhinho que eu não olho assim. Então, lira na tabanca, lira na Nabissão, é conjunto de coisas tudo. Oportunidade que eu tenho.
porque os não tá contagiando como entende colegas outros viram como uma garante até os e graduaram coronel mas coronel na qual sentido e tem outros que graduaram coronéis na baripaja na conta mentira na nome dos companheiros para graduado na carta deles confiança de alguém bem civil riba de nhapele por assim como o tem a farda na corpo o tem acesso à arma que lá carta preocupam porque nem sundi ampega que lá então quando na carta muito baseia em coisas de violência tanto assim e cá como a mídia eles que conseguem tá se bico uma incapaz de poder fazer algo da na gente que entrar vai querer encarar bem limpar bem falar como não fazes é como não está contato gente escuma se está na cortel eles que escuma é ter uma outra gente que está barriba deles ou outra gente que entrar vai junto que eles caos é deixa fileira de cortel forças armadas está na casa entende como é por bem ser super homem uma que ela é não ganha essa cabeça porque é cá operar eles para pôr ferro lá carne que tem generales próprios generales próprios hein é chefe na gentes é chefe gentes mas que gentes virem até eles é como anda orca linda fácil se fitas se mil artimanhas e cada série surpresa para felinto e porque matel um olhar viver e cá surpresa orca linda mostra se para temerás bodhisha dia que Deus fala como és na para estar na nossa testa para arranjar uma carreira que nós não é bem discutir história que não é bem bater conta suma de outros que não é conta que está mostrando como ele é super homem e que até macho tô com uma julinha ainda bem bobo se macho se não tem na praça de bispo não é quando descarta bobo não é quando por bona por super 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 macho então se mero que está tendo que tomar ele põe naquele lado o cara um dia é gente se marem bem é bem falou como não bom liberta bobo para estar preso é é seu interesse já mo alguém suma hora com uma equipa tendo já grande jogador está na tocar palmo mas ele se cata toca quem quer fazer direito palmo essa forma de bem bater falou como a nós que está desafiar mas é que surpresa hora que diabo não fazer se fitas não não pega só caminho limpo Deus nos ajuda muito obrigado conta boa sami gata ne maneira de poder bem bater tisse boa artigo e tem gente da área que lhe área de Brasilvaz para Feliciano Pinto lá a nós que outros nembre que não juntelis lina praça ali que lá não lavou boas cabeça boca boa bota o agente boa tá nervo que lá que não está fazendo boas tudo quem que bem ele precisa desse pé não precisa ele hoje o hoje sim ele bata hoje mas boca não guli bocana nguli bona atawo jan nansi so diabos nakaba papel igos mbushka kumbushivel singo chana bay biso mbi nada kana sai assim toma filho de gente para pôr na prisão bota fazer fitas para ver que elas que podem bater a voz sono mas se que gente estava junto de nós é o teatro que vão fazer sem ir continuar até hoje gente que cata o diário na praça de visão voz que rabida esta suma eles super homem mas não é jogo. Viva engenheiro Domingos Simões Pereira. Viva DSP. Viva presidente da Assembleia Nacional Popular. Se alguém ramassa, poli limbe se ramassa bo. Amista o lado do bo. Que como suporta até os, mas vou ter que contar na bugintis que está na aparelho de Estado lá, no governo. A nós nunca concorre na terreno para brincadeira. Conte-lhes, se capude. Se capude. Watch uma reunião, coligação, bojinguinteno, bopuno, gente capaz. Gente tem lá. Tem gente lá. Bavris, mutamba, bamar, fambeba, king. Que lá se está lá.
Qui est homme? Qui est l'homme qui est homme ici dans le terrain? Quelqu'un m'a aimé le pouy qui est dans le terrain. Pas bien comment? Et tu as senti comment? Qui est passé pression? Immédiatement, tu vas faire une substitution, équipe, pour nous tenir pour sa supplente. Bon, pouy, pas attaquer. Non, quand ça brincadeur, n'a bien qu'à sa manie. Hein? Amanya na bin nan kes kila ningen ka pour taaje est ce que na bin kela manya si faut précise na konda ministre ki dit tirer ses fonctions papo yutro si bon nega na ko na ki sentir toki élection présidentielle tabin njoubi bo garantido claramente si qualquer anomalie es papo jovem na rua que agora bon per borran ka pour para jovem diferentes. Maningin kara ba murin nono ficha bra bra sa di bisau mo pour para jovem de deos para mbosa mbosa pa fasir reunion na bisau pake ultimo komiso ko fasi ki voz ko no misi Sefa la pabisa o seri yago, bo pulpe seri yago. Si amiku moriri mata si mpafasi si mola pa jinte sa ina rua, bo bimbo toma bo mata, pa jinte sa ina rua, pa ficha kusas. Hmm? Bo para brincadeira. Como que gente na vista canto tempo bata ngulisso pis parabo pis parabo pis parabo no cana cansa que último voz do comício como fazer bom mobiliza jovem da voz bom quer dizer bom até no fundo para aquilo bom mobiliza fundo se não está manzinho na rua não devo ficar aqui na cedo gente está buscando arma para fugir na fronteira a boa não busca arma para bem bata panta povo. Hmm? Bé, o tempo assim é sabo. O para mata gente que estresse, junta fadiga, que constipação, hein? Que falência tudo nem a pôr do corpo, não bem por isso portes. Para bem morrer sem a dia chega. Não. O tempo assim é sabo. Ok. Isso já na fim de direto. Isso já na fim de direto. Na espera amanhã, se Deus pista vida e saúde. Se Deus pista vida e saúde. Na bem, 10:30 amanhã. Thank you.